Mice? Dagma, come over here and hold the camera. Hold the camera right there. Look at her. Look. Babine, you want to stop and go to another side, Babine. She's going to be dizzy. Do outro lado, Babine. Go to another side. Turn around. This one? Yeah. No more. Solta, Babine. Stop. Para. More. Mais? Yeah, yeah. Vai. Crazy. Mais um. Babino, go another side, Babino. She's gonna be busy. Stop. Benito? Ué, acabou. Agora vai brincar no outro negócio. O que é isso aqui? Isso é? Isso aqui faz o quê, Maria Clara? Não, isso aqui é essa bola vermelha. O que é isso aí? Ah, vai em cima, é? Babino, take it out of here. I'm taking it. Take it easy. Mas não anda, fica preso embaixo. E essa aqui, faz o quê? Essa bomba aqui. Essa bomba aqui, faz o quê? Essa bomba aí? Essa aí. Nossa, não lembro. Eu vou perguntar pra Thaís Vargas. Não, não, she's not doing it. Como é que é que chama o remédio? Agora você vai ter que me falar o nome de um remédio para dor. É Alive? Não, nem Alive nem Tylenol. Tylenol, porque no Brasil tem tanto Alive, que é o Alive, quanto o Tylenol, que é o Tylenol. Talvez ela. Por quê? A Ibuprofen aqui. Como? A Ibuprofen. A Ibuprofen, vou falar isso aí para ela. A Ibuprofen. Mas, de novo, de novo, de novo. Quer dizer, quando eu tô com muita dor, e tem também os... Eu conheço a Livre, aqui tem aqui, o remédio do povo aqui, é vai pro 5 miligramas de 300 ml. De novo! Talvez você não soube, nossa, eu não soube falar aqui, só me falar. Like this. Rápido! Lá na casa da primeira mulher, eu falei com o seu lá no banheiro, né? Veio o teste. Banheiro. Yeah! Não! Oh, here, like this! No! Go! Like this! Não! Olha, tem assim. Eu uso por dia uns 10 produtos diferentes. Over here. Over here. Over here. Yeah, beautiful. Woo! Mais! De novo! Rápido! Rápido, rápido! Fly! Aquilo lá, come on! Mas a minha cera, você põe a cera aqui. É, aí então. Olha lá, gente. Esse. Mas é porque tem gente que não limpa, né? Aquele pozinho de lavar banheiro. Aí você joga aqui naquele pozinho. Por que você limpa o banheiro que você fica com o banheiro fechado? Você tem que ir lá dentro do banheiro. Aí você, na hora que você estiver saindo, você pega e tira. Você tem que usar com as camisas. Então, que mais esse cheiro. A pele da Renata tem 60 anos.
Mais? Roda. Ah! No more. Mais? Come on. No more. Finito? De novo? No mais? No mais? Sua mãe já comeu tudo? Não. Então bota no da bolsa.